Olá, muito bom dia! Hoje, terça-feira, dia 21 de janeiro de 2020. Muito obrigado pelo carinho, pela audiência. Hoje, chuva, né? Hoje, Manaus amanhece com muita chuva. A mínima é de 24 graus, máxima de 30 graus. Muita atenção para você que está saindo de casa nesse momento, hein? Vem com a gente! Vem com a gente, muito obrigado pelo carinho, pela audiência. Vamos juntos até às 7 da manhã com muita informação, prestação de serviço, informações do trânsito, né, minha diretora? Vamos lá, vamos, porque tudo que aconteceu durante as 24 horas, né, você acompanha aqui no 6 Horas Notícias. Aqui comigo até às 7 da manhã você pode participar do programa através das nossas redes sociais, no Facebook. Participa também no nosso WhatsApp, 993-27-6649. 993-27-6649. E ó, vamos conferir o que a gente traz no programa de hoje. Em Rio Preto da Eva, após uma denúncia anônima, a polícia chegou até o endereço onde três crianças estavam em situação de vulnerabilidade social. Estavam totalmente abandonadas. E com o início do período das chuvas, a Marinha do Brasil intensificou a fiscalização nos portos de Manaus. O trabalho visa garantir a segurança de tripulantes e passageiros. Olha, e moradores do bairro de São José e Manacapuru reclamam da falta de infraestrutura. Uma cratera na beira do rio, né, na verdade, na beira da rua, está trazendo prejuízos para os moradores que trafegam no local. E mais, vamos de esporte, porque o São Raimundo e o Manaus Futebol Clube fazem, nesta terça-feira, o jogo de abertura do Campeonato Amazonense 2020. É o Parezão que começa prometendo disputas incríveis. Tudo isso e muito mais no 6 Horas Notícias. Você confere comigo, participa pelo nosso WhatsApp 993-27-6649, 993-27-6649. Manda seu alô, manda seu abraço, faz a sua denúncia. Faz o que você quiser, manda até foto. Foto, como é que está a situação na sua rua, no seu bairro? Essa chuva está trazendo prejuízo? Está trazendo transtorno? Eu sei que tem muitas áreas de Manaus que ficam alagadas. A gente já tem imagem aí, minha diretora, da nossa equipe. Nossa equipe está na rua aí, está na guerra, para trazer informação para você em primeira mão. É a primeira informação que chega, é através dos 6 Horas Notícias, a informação em tempo real para você, agora que são 6 horas e 3 minutos. Então, quero que você participe do programa, manda vídeo, manda foto, como está a situação na sua rua, no seu bairro, com essa chuva que caiu desde as primeiras horas de hoje. Inclusive, essa chuva promete aí se estender ao longo da manhã, tá? Só vai ter sol, segundo o Instituto de Meteorologia, só vai ter sol aí pela parte da tarde. E à noite volta a chover. Então, você que está saindo de casa, saia com guarda-chuva, saia com a capa de chuva, tá certo? Porque prevenção é a melhor coisa que tem para você que está saindo agora, que são 6 horas e 4 minutos. Olha, na tarde de ontem, a Polícia Civil se pronunciou sobre o andamento das investigações em torno do caso de Miriam Moraes, a jovem que foi executada com 9 facadas no dia 16 de janeiro. Luiz Rodrigues traz na tela aqui os detalhes no 6 Horas Notícias. Uma das primeiras informações estava detalhada na parede da delegacia. Roberto Marinho agora é procurado pela justiça, sendo o principal suspeito do homicídio de Miriam Moraes, de 21 anos. Ela estava grávida de 4 meses. O corpo da vítima foi encontrado na última quinta-feira, com diversos golpes de faca espalhados pelo corpo, às margens de um igarapé localizado no Jorge Teixeira, Zona Leste. De acordo com a polícia, Roberto era namorado de Miriam e teria saído com ela na madrugada do delito por volta das 3 horas. Ele teria sido a última pessoa a encontrar com a vítima, né? Essa aí foi levantada durante as nossas diligências e, a partir desse momento, a vítima sumiu e foi encontrada morta naquela localidade onde vocês tiveram a oportunidade de estar. A polícia desconfia que a vítima não morreu no local, mas apenas foi jogada no leito do igarapé. Algumas imagens de câmeras de segurança foram recolhidas para análises da investigação. A mãe está desolada e faz novas acusações contra o suspeito. Antes de acontecer, umas 2 semanas antes, ele tentou abusar dela. E foi aí que ela disse não, e aí ela não quis mais atender ele, entendeu? Aí foi o que aconteceu, agora já aconteceu esse fato. A família também não concordava com o relacionamento. Agora a polícia conta com a ajuda da população para encontrar Roberto. Quem tiver qualquer informação que possa levar ao paradeiro desse suspeito,
pode entrar em contato tanto pela Secretaria de Segurança, no 181. Justiça! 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 Olha, se você tem informação sobre o paradeiro do Roberto, liga para a polícia. Pode encher a tela aí, Gisele? Liga para a polícia, liga para o 181, liga para o 190. Tem também a informação ali no 3636-2874, que é o direto também da polícia. Sua identidade vai ser mantida no mais absoluto sigilo. Bárbara Mitoso está ao vivo com a gente, direto da Djalma Batista. Vamos embora, vamos com ela, minha diretora. Vamos mostrar aí como é que está a situação nas ruas, na Djalma Batista. Eu fiquei sabendo que na Djalma Batista, a área lá estava bem alagada, né? E dificilmente os carros estavam passando. Ali tem alguns trechos que os carros estavam tendo dificuldade de passar. Olá, Bárbara, muito bom dia para você. Quais são as informações? Olá, Márcio, bom dia. Bom dia para você que acompanha o 6 Horas Notícias. Olha, para você que ainda está em casa, se prepare, viu? Coloque aí o guarda-chuva, coloque a capa de chuva, porque está chovendo muito, viu, Márcio? Eu estou aqui na Avenida Djalma Batista. Como você pode ver, ó, a gente vai mostrar aí imagens do trânsito, imagens do céu aí, como tá chovendo bastante desde as 2 horas da manhã, como você bem falou também, Márcio, tá chovendo bastante. Daqui a pouquinho a gente vai trazer mais informações sobre essa chuva, né? Infelizmente, a chuva forte, ela traz alguns estragos, viu? E tem comunidades que, infelizmente, acabam alagando, acabam tendo aí algumas ocorrências por conta dessa chuva. A gente vai trazer daqui a pouquinho mais informações sobre isso. E também, Márcio, eu vou falar daqui a pouquinho sobre o homicídio de um homem, um empresário que morreu, tentou fugir, inclusive, mas acabou morrendo aí com 11 tiros. E não só isso, Márcio, eu também vou falar sobre um abandono de incapaz, algo que infelizmente a gente vem aí constantemente falando. Infelizmente, são muitas ocorrências parecidas de crianças que são deixadas em casa sozinhas, sem se alimentar direito, sem estar realmente num ambiente próprio para uma criança. Daqui a pouquinho eu trago essas informações e outras que vão surgindo aí durante esse tempo que a gente vai ficar aí com você em casa, viu? Volto com você, Márcio. Obrigado, Bárbara, pelas informações. A Bárbara que está lá na Djalma Batista, e a gente já pôde perceber que o céu continua escuro, né? Plenas 6 horas e 8 minutos, o céu continua escuro e a Bárbara vai trazer todos os detalhes que acontecem em Manaus ao longo da manhã desta terça-feira. Obrigado, Bárbara. Já a gente volta com você. 6 e 8. Olha, moradores do bairro São José, em Manacapuru, estão reclamando da falta de infraestrutura, porque uma cratera na beira da rua se formou e vem trazendo perigo para os que trafegam no local. Quem traz os detalhes aqui na tela dos 6 horas é meu querido Marcelo Bezerra. Exatamente, nós estamos aqui na rua Raimundo Pacheco Teles, no bairro de São José, em Manacapuru. Aqui os moradores entraram em contato com a nossa produção para falar a situação dessa rua. Parece uma tábua de pirulito, essa que é a verdade. Esse problema aqui dessa buraqueira já existe há mais de 17 anos, segundo moradores. Eu vou conversar aqui com a dona Raimunda, né, que mora aqui há mais de 17 anos, ela tem 65 anos. A senhora... Entrou o prefeito, saiu o prefeito e a situação continua a mesma. Continua o mesmo, é. Aí, desse jeito, eles fazem asfalto lá, principal, aí esquece a nossa, pula pro outro lado e essa daqui vai ficando. Para ali que tá horrível mesmo, olha. Ali é cheio de buraco e é capaz de acidente, porque um desvia, outro desvia aí. Né? Acontece acidente. Às vezes, quando acontece acidente, vão culpar que é o motorista, né? Que tá acontecendo, né? E a nossa, não é fácil a nossa rua aqui, amigo. E aí, muito tempo já tá... Há muito tempo, isso foi só o primeiro asfalto, e daí nunca mais foi asfaltado a nossa rua. Aqui, o que, que vocês fazem para amenizar a situação? Vocês tiram o dinheiro do bolso para comprar? Do bolso, nós compra cimento, compra areia, sai tapando os buracos, ao menos na frente de casa, que um dia desse eu já peguei banho de lama, fiquei toda aí, saindo. Aqui, se para ver alguma coisa de bom aqui, é só quando chega o tempo de eleição que eles começam a limpar a rua. Aí você vê trator, você vê varredura de rua, juntador de lixo, aí você vê. Mas enquanto termina a eleição, olha a imundícia que tá. Vocês não vê nada. Essa buraqueira de rua aqui, quando chove, a água vem de lá.
Aqui ela alagou uma vez, alagou essa casa aqui. Alagou essa casa aqui. Que lá andou, acabou com as coisas da vizinha. Aqui também a vizinha fez essa pavimentação aí na frente da casa dela, porque entrava água também. Isso aqui eles nunca fizeram, essa rua aqui. Nunca fizeram essas outras daí da principal aqui, da Valdemar. Aqui fizeram daqui, mas essa daqui mesmo não fizeram, não. Os vizinhos, cada vizinho desse aí que você viu aqui, não tem casa que não tenha buraco em frente à sua residência. Então, cada um tem tomado a providência de colocar uma massa, um seixo, uma coisa. Mas com esse movimento de carro para lá e para cá, né, água dentro, no inverno, você vê que vai começar a cavar novamente, o buraco se torna maior ainda. Então, não tem condições. É assim, a situação é essa aí de... É tanto buraco, né, que não tem quase, pelo menos carro, moto, essas coisas, é, né, muito difícil para passar. E a gente tem se prejudicado muito assim. Eu, pelo menos, não com a minha casa, que eu não tenho condições de vender e comprar outra em outro canto, né, mano? Porque eu tenho passado por certas coisas. Quando chove aqui, de noite eu não durmo mais. Eu só durmo quando a chuva passa, porque fica preocupado porque alaga, né? Então é isso, pessoal. Ó, Raimundo Pacheco Teles, essa é a rua aqui no bairro São José. Aqui, ó, pode ir comigo aqui, ó, o Zafá que tá me ajudando aqui. Isso aqui é um esgoto, né? Na verdade, tem um bueiro. E, na verdade, quando chove, vira um rio, transborda, né? E ela convive com essa situação, não só ela, mas com muitos moradores aqui da rua Raimundo Pacheco Teles, em Manacapuru. E esperamos que as autoridades tomem as devidas providências o mais rápido possível. Volto com você aí no estúdio. Valeu, Marcelo. Obrigado pelas informações. É uma situação triste. Os moradores lá de Manacapuru vivem. Você viu que a situação... Coloca na tela aí, Gisele, para a gente ver novamente aqui como é que é a situação da infraestrutura. E a gente se pergunta, onde está o dinheiro que foi encaminhado para a prefeitura fazer obras de infraestrutura? Ninguém sabe, né? Porque não há uma prestação de contas da prefeitura junto com os moradores. Não há uma administração de transparência no município de Manacapuru. Olha a situação em que vivem os moradores dessa área de Manacapuru. É um verdadeiro absurdo. E aí, mesmo de moto, as pessoas têm que desviar do buraco e com o risco de cair. Com o risco de cair, de causar um acidente. A situação daquele córrego, porque aquilo é um córrego, é vergonhosa. A situação é vergonhosa. Como é que os moradores, como é que o município de Manacapuru permite, olha essa situação, como é que a prefeitura permite uma situação dessa na frente da casa dos moradores, uma situação insalubre? E a gente vai continuar acompanhando. O espaço fica aberto aí para a prefeitura de Manacapuru se pronunciar quanto a esse problema vivido pelos moradores. Agora 6h14, ainda falando desse período de chuva, a Marinha do Brasil intensificou a fiscalização nos portos de Manaus e o trabalho visa garantir a segurança de tripulantes e passageiros. Quem traz os detalhes para a gente é a Samara Maciel na tela do 6 horas. O trabalho começou no dia 15 de janeiro em todo o estado. Os principais alvos são as embarcações de recreio e turismo. Além da fiscalização, os inspetores também ensinam aos passageiros como agir em situações de emergência. Prende só aqui na frente. Se eu pular na água dessa maneira, o que, que vai acontecer? O colete salva-vidas vai ficar na superfície e eu vou pro fundo. Da última vez que eu fui lá para minha mãe, o barco era pequeno e estava assim... quase chovendo, né? Então a gente colocou o colete por precaução. Essa fiscalização está acontecendo em todos os terminais portuários do estado. O objetivo é verificar o cumprimento de obrigatoriedades, como, por exemplo, o limite, a lotação e, principalmente, o uso e conservação de boias e coletes salva-vidas. Esta lancha foi notificada porque os coletes estão mal conservados, velhos e sem apitos. O proprietário tem 8 dias para apresentar defesa na capitania. O órgão ainda alerta que a falta deste equipamento implica na perda da licença de navegação. Se o comandante não conseguir providenciar os coletes, a embarcação lá pode ser sim apreendida a bem da salvaguarda da vida das pessoas que fazem uso do tráfego aquaviário. E quem necessita do transporte fluvial reconhece o quanto é importante o uso do colete. Um colete salva-vidas pode fazer muita diferença na nossa vida. Bom, essa situação, todo mundo já sabe, precisa ser cada vez mais intensificada. Não é só nesse período de chuva, não. É durante o ano inteiro essa fiscalização.
É até mesmo para garantir, né, a garantir a segurança da população que navega aí pelos rios da Amazônia. Olha só, em Rio Preto da Eva, após uma denúncia anônima, a polícia chegou até... Peraí, meu Deus, deixa eu só concluir aqui que a gente vai chamar essa situação que aconteceu lá em Rio Preto da Eva. Depois de uma denúncia anônima, a polícia chegou no endereço onde três crianças estavam vivendo em situação de risco social, em situação de vulnerabilidade social. Foram abandonadas, na verdade, né? Foram abandonadas. Um absurdo. Como a Bárbara falou, abandono de incapaz. Já a gente vai conversar com ela sobre esse assunto. É esse assunto e um outro que a gente vai trazer com a Bárbara. Ah, já pode chamar ela? Podemos chamar a Bárbara, então, para trazer esse assunto para a gente? Vamos lá, então chama a Bárbara ao vivo comigo, agora que são 6 horas e 17 minutos. Ô, Bárbara, esse caso que aconteceu em Rio Preto da Eva é um caso muito comum, muitas vezes até maquiado, escondido, porque dificilmente as pessoas denunciam. Mas esse caso, graças a Deus, as três crianças foram salvas pela polícia após essa denúncia anônima. Márcio, olha, foi um trabalho em conjunto aí, na verdade, entre a Polícia Militar, que fez toda a guarda aí, né, do Conselho Tutelar, e também da Secretaria de Assistência Social do município, para poder fazer o resgate dessas três crianças que estavam em situação de vulnerabilidade social. Márcio, foi constatado durante aí uma investigação que essas três crianças, elas estavam sem se alimentar direito, elas estavam sendo maltratadas, estavam morando em um lugar que realmente não tinha condições das três crianças morarem, né? Não tinha a mínima salubridade para essas crianças. Então, por isso, os pais dessas crianças perderam as três guardas, perderam as guardas dessas três meninas, né? Eles não foram presos, mas perderam a guarda, como eu acabei de falar, e as crianças ficaram sob custódia do programa... Família acolhedora, vão ficar nesse programa durante um período aí, até que se resolva toda essa situação. Geralmente eles vêm, se tem algum parente próximo que possa cuidar melhor dessas crianças, mas provavelmente para os pais elas não voltam, viu, Márcio? Como eu falei lá no início, infelizmente tem ocorrido muito essa situação de abandono de incapaz, de crianças que estão em estado de vulnerabilidade social. Realmente a gente já relatou aqui vários casos desses, né, que os pais ou responsáveis acabam deixando as crianças sozinhas, muito perigoso. Recentemente a gente relatou aqui o caso das crianças que estavam trancadas, né, dentro da casa e acabaram quase morrendo, na verdade, em um incêndio. Então, realmente, é muito perigoso essa situação. Tem que ter o maior cuidado. Os pais, eles precisam entender que as crianças não podem ficar sozinhas. São crianças, ainda não respondem tão claramente, né, sobre os seus atos. Então, precisa realmente ter todo esse cuidado. Márcio, volto com você. Obrigado, Bárbara Mitoso, pelas informações. Agora, 6h19. Vamos seguindo, porque aqui a informação não para, ela segue. Me traz imagem do que aconteceu ontem à noite, quando a polícia recebeu uma ocorrência de uma troca de tiros entre facções no Monte das Oliveiras. Nossa equipe foi lá acompanhar todos os detalhes e essa incursão policial que aconteceu lá na Zona Norte. Já vou trazer os detalhes para você, não saia daí, eu volto já.